Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Sniper Games. Rapaziada, tô com um removedor de keycaps e switch da marca Gateron, excelente, é um dos melhorzinhos que eu, após uma pesquisa aí, vi na internet, né? É a melhor opção, também uma indicação de um amigo. É esse aqui, ó, da Gateron. Esse lado vermelho aqui é para remover a keycap e esse outro lado aqui para remover o switch aí magnético, né? Então alguns teclados aí reduzidos, né? Layout aí 68%, 65%, 60%, né? Que as keycaps menores você consegue retirar até duas de uma vez. Vou demonstrar para vocês aqui, ó, esse removedor de switch e keycap. Sai duas de uma vez. Ó. Se quiser tirar mais rápido, ó, ele é muito prático. E o outro lado para remover o switch magnético. Você vai segurar o teclado, pressionar e puxar. Saiu. Tem uma pressão muito boa. A facilidade aí para você remover a keycap e o switch, perfeito, ó. Remover mais uma aqui e mostrar para vocês, ó. E se você fazer assim, ó, ele tem uma pressão e joga na mesa, ó. E o switch vai longe. Então, galera, um videozinho mais rápido. Bem bonitinho, bem embalado. Tem as instruções aqui, tudo certinho. Ele tem uma pressão aqui na mola, então tem que estar assim aberto. Quando ele puxa, ele encolhe, aí você aperta. Beleza? Vou começar a deixar o link dos produtos aí na descrição do vídeo, né? Para facilitar para vocês. Mas interessante, galera, é vocês salvarem, né, esse link ou entrar no vídeo quando tiver promoção no Ali, que aí você compra mais um preço acessível. Nesse momento agora, eu nem sei, deve estar um pouquinho caro, não está barato não. Geralmente o preço aí eu vejo ele na casa dos 60 para 70 reais, fora o imposto. Eu com os créditos das live, cupons e moeda, paguei 50. Saiu um preço bem acessível para mim. Mas pode estar sempre aí entrando de vez em quando para ver se tem algum preço aí. Recomendo vocês comprar sempre aí utilizando o cupom IFP ou boletando algum produto aí para ter o frete grátis, né? Que se você colocar só ele, vai ter o frete. Então, se colocar mais alguma coisa para estar o frete grátis acima de 99, eu vou boletar, tomar cuidado que pode levar a ban na conta, beleza? Então, se vocês gostaram do vídeo aí, não esquece de dar o like de vocês. Para quem não é inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para quando tiver vídeo novo no canal, ser notificado imediatamente. Até o próximo vídeo, galera!